Oi gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vim gravar um vídeo muito especial mesmo, de verdade. Acho que vocês todos já sabem que todo ano eu e a Raquel a gente organiza. Eu acho que esse dia deve ser o terceiro ou quarto AS que a gente organiza. Desculpe que minha memória é péssima, mas a gente sempre tá fazendo Amigo Secreto no final do ano, de Valentine's. E hoje eu vim aqui abrir a caixinha da minha amiga secreta. Chegou hoje. Na verdade tinha chegado ontem. Ai, falta de ar. E eu já logo arranquei o papelzinho, que eu nem sei mais onde tá, pra mim não descobrir, porque a gente tinha combinado. Mas então, finalmente, eu vou mostrar pra vocês. Ah, está aqui a minha caixa. Olha só que grande a minha caixa. E eu tô aproveitando a luz do sol. Vocês estão vendo que o sol tá bem aqui na janela, não, na parede, né? E minhas unhas estão horríveis, então vocês ignorem, por favor. Tô muito curiosa pra saber quem que era minha amiga secreta. Eu tô sem nada aqui pra abrir que eu não peguei, então vamos usar as unhas mesmo, né? Só. Assim. Ai, caiu. Vou abrir primeiro esse aqui. Abrir. Ah! Não vou abrir não, gente, porque olha o que tá escrito. Abrir por último. Que letra linda é essa, gente? Que vergonha. A minha amiga secreta vai ver que a minha letra é horrível. Vamos começar. Olha que lindo. Isso é Raíssa. Caramba! Então eu vou fazer assim, eu vou deixar aqui e no final eu vou mostrar eles abrindo, então. Esse aqui é do Gabriel. Gabi, Isabela. Meu Deus, ela mandou presente por todos os meus filhos. Gente do céu, não precisa se preocupar. Meu Deus. Minha amiga secreta, tu é demais. Obrigado mesmo. Tenho certeza que as crianças vão gostar muito. Já eles vão vir aqui abrir os presentinhos. Então vamos ver esse aqui. Bem no sábado e domingo. Oh my god. Quantos doces. Não, embaixo tem mais doces. Vocês não têm noção. Olha isso. Ah, você está querendo me engordar, né, minha amiga secreta? Oh. Tem esse presente aqui. Peraí. Tem presentinho no meio dos doces. Olha. Ah, eu acho que eu sei o que é. Nossa! Meu Deus! Faz tempo que eu quero. E eu não tinha ainda. Olha que lindo! É aquele batom da Slick. Não sei se é Slick que fala. Slick Makeup. Olha, gente, que lindo. Ai, obrigada. Eu vou deixar tudo aqui do ladinho. Pra não cair. Eu vou deixar aqui. Tem mais um. Nossa, é muito chocolate. Ó, mais um presentinho. É muito chocolate. Eu vou ficar gordinha. Quer dizer, eu já sou gordinha, né? Então, vou ficar um pouquinho mais. Será esse aqui? Color Pop! Oh! Que lindo! Vamos ver a cor? Esse daqui tá lacradinho, tá com dó de abrir, mas esse aqui dá pra ver. Olha! Que lindo, gente. É nude. Eu queria muito. Obrigado. Vou deixar aqui. Ai, gente. E que muitos doces. E vai ser uma briga comigo e com as crianças. Não acredito. Mentira que eu tô vendo isso. Não acredito.
eu amo gumi. Isso aqui é gumi, gumi. Gente, isso aqui eu amo. Não, vocês não têm noção, aqui em casa, quando eu compro doce para as crianças, eles têm que dividir comigo, porque é uma briga. Mas uma briga que vocês não têm noção. Vai ter mais um. Eu gosto muito, muito. Eu sou a maior formiga que existe. Mais um. Pra fazer pulseira. Olha que legal. Como que chama? Long bands. Sei. Olha. Long bands. Eu não vou abrir porque deve ter bastante pecinha, né? Mas é aqueles pra fazer pulseira. Que legal. Obrigada. Calendário. Ó, que lindo. Ó, esse sol aqui tá... Ó, o calendário da Hello Kitty. Que lindo. Vou deixar aqui. Amei mesmo. Amei. Essa é a minha amiga secreta. Vou te falar um negócio. É demais. Uma bolsinha. Olha que linda. Eu adoro rosa. Adoro. Ó. Linda. Amei também. Ai, meias. Meias, eu amo meias. Eu tava precisando. Minha amiga secreta, minhas meias estão tudo veinha. Você acertou em cheio. Não creio. Ai, as meninas vão querer pegar de mim? Ai, gente, que linda! Olha! Eu tenho uma amiga, sabe? A Maria Morgana, quer dizer, a Maria Tali, que ela vai ficar enlouquecida quando ela vê essa meia, porque ela adora essa bonequinha, que eu acho que ela chama Alegria, né? Eu acho, não tenho certeza. Mas é linda. Eu amei essas meias. Amei. Gente do céu. A Isabela e a Gabi, elas amam Frozen. Mas é meu. É meu e não vou dar, não. Mais um lindo. Esses embrulhos aqui estão show de bola, sério. Tô até com vergonha, porque os meus embrulhos pra minha amiga secreta foi tão simples. Tô com vergonha. Isso aqui é muito bom. E eu não tinha. É aquele pra colocar no... Como fala? No tixo umedecido, né? Tixo molhado. Papel umedecido pra tirar, né? Quando não tem a caixinha, você coloca em cima e você pode tirar mais fácil os paninhos. E eu não tinha, por incrível que pareça, eu não tinha, mas vai ser muito útil. Ai, não vejo a hora de abrir ali, ó. Isso aqui não vejo a hora de abrir. Não, eu quero saber quem que é. Tô abrindo rapidinho os presentinhos e amando tudo, porque quero muito saber quem que é. Olha, é creme pras mãos. Nossa. Ó, 2 creminhos pras mãos. Eu sou péssima em ver o que são as coisas, mas aqui eu já entendi. Eu vi o candy de mão aqui e eu já entendi que é creme pras mãos. Amei também, porque as mãos ficam feias no inverno, né? Agora, esse aqui é muito lindo. Olha! Ai, que lindo! O esmaltes, nossa, que lindo, olha! É aquela, adesivos de unhas. Olha! Que legal! Vou usar, com certeza. Esmaltes, 2 esmaltes. 2 não, são 6, né? Obrigada. Agora esse presente aqui com a embalagem da Hello Kitty. Uma xícara! Olha! Linda, amei! Esse aqui agora. Gente, tem muito presentinho aqui ainda. Vocês não têm noção. Pausa, porque pra ver o que é as coisas, tem que dar uma pausa. Body milk. Sabonete pro corpo, eu acho. Ou hidratante pro corpo. Vocês não me julguem, porque eu não sei o que é as coisas. Peraí. E é orgânico, gente. É orgânico. E
tem cheiro de flores. E é pro corpo, eu acho que deve ser hidratante pro corpo. Da Cossé. Amei, eu vou... Deixa eu sentir. Nossa! Meu Deus, que cheiro bom! Vou usar muito mesmo. Eu sou meio relaxadinha com esses negócios de cuidar do corpo, mas ganhando de uma amiga secreta tão especial assim, não tem como, né, gente? Eu vou usar aí, com certeza. Bloquinhos. Olha que lindos. São bloquinhos. Eu uso muito bloquinhos. Sério. Lindos. Amei. Um embrulhinho. Eu tô sem palavras. Você detonou. Tudo muito lindo. Mais bloquinhos. Veja se eu posto uma coisa dessa. Que coisa mais linda. Olha isso aqui. Eu gosto. Frozen. E esse aqui também é da Kikilara. Ai, que lindo. Embrulhinho lindo. Esse lip balm. Preciso muito. Ainda mais eu que fico cutucando minha boca. No inverno eu sou um terror com a minha boca, porque eu fico cutucando. Mas esse aqui tem mel e ele é de... Não, ele é de morango. Tem cheirinho de morango. E o cheirinho sai pra fora. Muito gostoso. Próximo, esse aqui. Olha! É de decoração, ó. Que legal. Amei. Acho que esse aqui também. Do Pato Donald. Esse aqui é de apagar. Olha que lindo. E vocês acreditam que eu sempre fico pra comprar esses negocinhos assim e nunca compro? É incrível, parece que as amigas secretas lêem os nossos pensamentos, porque... Olha, esse aqui é de... Esse aqui eu não sei, gente, mas eu acho que é pra decorar também. Ó, é do Mickey. Que lindo, eu vou usar demais. Esse aqui também é igual ao do Mickey. Ó, só que é das roupinhas deles, da Disney. Que legal. Amei, gente. Presentinho. Máscara. É máscara, 2 máscaras. Olha só que lindas. Nunca vi dessas máscaras. Uma é de morango e essa daqui é de leite. Essa aqui é de morango e essa é de leite. Do bloquinho. Que coisa fofa. Mais um presentinho. Tá acabando. Calma aí, gente. Brinquinhos. Olha. De conchas. Que lindo. Amei. Isso aqui. Caneta, gente. Olha quanta caneta. Nossa. Gente. É do El. Ai, que fofo. Olha quantas. Do colorido. Ai, minhas unhas. Que legal. Amei. Agora... não. Mais um presentinho. Não, esse aqui eu vou ter que esconder das crianças e comer sozinha. Tô brincando, não sou tão ruim desse jeito. Mas esse docinho aqui eu já comi e eu adorei. Olha isso. É um monte de docinho. Muito. Cheiro é esse. Amei. E agora, por último, esse. Mais um presentinho lindo, super embrulhado, sabe? Muito caprichoso. Era isso. É de coelho. É de coelhinho. Nossa, que lindo! É pra colocar foto. Olha que lindo!
Nossa, acho que você bota assim. Ai, que fofo, ó. Aí você bota a foto e fica desse jeito. E tem um rabinho. Que coisa mais linda. Ai, obrigada. Amei. Gente, eu acho que acabou. Agora eu vou abrir o mais interessante. Vamos ver. Ai, tem um tic-tac aqui. Ainda vai ter a parte das crianças abrindo o presentinho deles. Feliz Natal e um próspero ano novo. Olha que coisa mais linda. Ah, eu já sei quem é. Já sei quem é. Já sei quem é. Nossa. Gente. Olha aqui quem quer. Olha aqui quem quer, minha amiga secreta. É a Vivi. Vivi, sua linda, muito obrigada. Gente do céu. Você é doidinha, doidinha. Olha quantos presentes que você me deu. Meu Deus. Que legal. Muito feliz. Obrigada de coração por você ter preparado tudo com tanto, mas tanto carinho. Porque, olha, eu senti em cada pacotinho que você embrulhou o carinho que você teve. Ainda mais você que tava falando lá que tá de mudança e tal, que tava uma correria. E mesmo assim você teve tempo de preparar tudo com tanto carinho e amor. E eu gostei demais, demais. E o AS é assim, né, gente? Nos surpreende a cada AS que passa e deixa o nosso coração cheio de alegria, E isso é muito legal, muito mesmo. E fora a união que a gente tem com as meninas, porque é uma coisa inexplicável, né? Falar pra vocês, é coisa de outro mundo. Obrigada, Vivi. Esse cartão aqui, ó, vai ficar guardado comigo pra sempre, porque eu quero sempre ter na minha lembrança que você foi a minha AS 2016. Tô muito feliz. Obrigada. Um beijo. E agora vamos ver as crianças abrindo os presentes. Então, vamos. Aqui já estão com presentinhos. Né, Raíssa? Olha só a Raíssa com o presentinho dela aqui, ó. Mano, vamos abrir, a tia acertou, né? E o Gabriel gosta dos carros, do Cars. Isso! Mais um. Nossa, gente, quer ver? Isso! É uma borracha, eu acho. Não é borracha? Olha que lindo, Gabi! É de princesa! É de princesa que você gosta. Olha Kitty! E o seu? E o seu? Esse seu? Ah, nossa senhora! A tia acertou em cheio. O Gabriel ama carrinho pequeno. Meu Deus! Mãe! Ela tem um relógio da Alice, né? Ah, não, era Rapunzel esse relógio, né? Da Rapunzel, ó. Eu tô usando. Ela gosta das princesas, ó. Vou abrir aqui o da Gabi. Vamos, mãe. Uau! É de pirulito! Tudo que você gosta, hein? Olha, pra pintar! Quer que dá jogo? Brinca? Ai, que lindo! É uma bolsinha! Ó. Tô vendo um cureãozinho aí, parece. Ai, galera, E o abiete, pai. o que tem aqui dentro, Raíssa? Nossa, que lindo! Raíssa! Você gostou, bebê? Olha que o Gabriel ganhou. Que lindo, né? O cureão que é de carrinho. Nossa, que legal! O que vocês falam pra tia? É, tia Vivi. A tia Vivi? Aham. Eu amei isso. Eu amei mais. Então fala, obrigada, tia Vivi. Obrigada, tia Vivi. Eu gostei muito. Eu amei muito.
Obrigada, tia Bibi. Obrigado, tia Bibi. Bibi. Raíssa, manda beijo. Manda um beijo bem gostoso. Manda um beijo bem gostoso. Manda. Manda. Ai, que delícia. Então é isso. Vamos acabando o vídeo por aqui. Então, espero que vocês tenham gostado. Um beijo para todo mundo. E especialmente para minha amiga secreta. E tchauzinho. Tchau. Obrigada. Obrigada. Tchau, Raíssa. Tchau. Tchau.